Oi, amigos, oi, amigas, tudo bem com vocês? Não esquentem, estamos com a mesma roupa, mas faz parte. Aqui é Daniele Cardão do canal Del Festinha e Daniel Cardão aqui. Nós estamos aqui, ele é o meu filho mais velho. Estamos aqui para gravar um vídeo aí para vocês de experimentando aproveitar O a época de terceiro, na Páscoa. verdade, hoje. É o nosso terceiro vídeo hoje, né? Estamos aqui firme e forte, só estamos experimentando um pedacinho do chocolate para ninguém morrer aí. De tanto comer chocolate, dá aquela diarreia, né? De parte. E aí, a gente ganhou essa caixa de bombom da Garoto, Sim. né? E aí, a gente falou assim: por que não experimentar aí com o pessoal, né? Então, tá aqui. O nome dela esse ano é Garotices. Não sei se ano passado tinha esse nome, Eu mas. também não sei. Então vamos abrir. Vambora. Essa samba Tem aberta. esse plástico, Mas nem estranho, acho que também tinha essa. não. Não? Aí ela ainda tem o lacre dela. Lá. Vamos ver se tem algum novo, né? Que a gente não provou. Sim. E também a gente vai contar quantos. Quantos bombons tem? Parece que vem menos do que o da Nestlé. Vamos ver. Vamos lá, eu vou dar na mão dele. Ah, é. Um. Não, tem que ver Ah, são duzentos 250 gramas, vem e cinquenta. O da uma Nestlé é grama qual? menos. Uma. Pô, caraca, muita É, diferença. 251. Caramba, muita diferença. É, 250 gramas. Equivalente, Não diz equivalente. quantos bombons são, porque no Alpino vinha, mas esse aqui não vem. Então vamos lá. Um, Um, dois, dois, três. três, quatro, cinco, Seis. seis, sete, Calma aí, caiu um só. oito, nove, dez, onze, doze, 13 com que caiu no chão, 14, 15, 16. Veio a mesma quantidade de bombons da Equivalente. Nestlé. Vocês veem aí o vídeo da Nestlé, tá aí já no canal. Tá? Então, Daniel vai traz os bombons para cá, aqui dá pra caixa. Tudo? É. Tá tudo aqui na caixa. E a gente vai mostrar cada bombom que tem aqui. Vamos começar pelos que são assim de meio que blocos, né? Que são esse mundo que eu não conhecia, talvez seja novo, que tem até um meio que um mapa mundi nele. É, mudou a embalagem, mas esse chocolate já tinha. Deixa eu ver de que é. Ele parece bem da hora. Tem É um. mousse, ele é de mousse. Esse já tinha. Ah, por isso mundi. Ah, mousse, mundi. A letra M. Mundi, mousse. Tem um som parecido. Tem o ao leite normal e tem o grande, o pereta, né? O Pereta aqui agora só vem um. Só um. Vinha dois. Pô, todos os que eu gosto só vem um. Aí Porcaria. veio o batom, De e esse é coco. creme. De creme. Esse é de Pô, creme. de creme. Creme é Pô, gostoso. não E tem esse que. é o batom E comum. o de chocolate branco? Pô, os meus É, estão se realmente, deteriorando. realmente. Os que eu gosto estão se deteriorando. É, esse aqui é o surreal de creme de amendoim. E tem o seu irmão, o Eclipse. Eclipse, que é roxo. É, Eles são bem esse é parecidos. de mousse de chocolate. Eles são bem parecidos. O de paçoca, que esse ano também só veio um, graças a Deus, porque eu não gosto muito dele. O Caribe, que eu não como de jeito O nenhum. papai come, o papai come. É, o papai come. Tem o Serenata de Amor. Serenata de amor. Esse daí nem gelado, gente. Tu não gosta? Tem o de coco, que não tem coco, que não tem coco, que não tem nome, é só coco mesmo. O crocante. Tem dois. Tem uma mania. Esse é Esse novo. é novo. Sabor morango. Putz, grilo, os caras criam um novo e botam ainda morango.
Esse a gente já sabe que vai ter que experimentar, esse, né? Tem que experimentar. Esse, e também tem esse que é um pão de mel. Pão de mel. Esse aqui veio ano passado. Mas então, aí você tem que ver qual que vai experimentar. Vamos ser equivalente. Separar quatro. Bota aqui os bombons pra gente poder escolher. O mania escolher. A gente tem que experimentar porque ele é novo. É, o mania a gente vai separar aqui. Deixa eu ver. E aí, opereta? É, ele quer o opereta. Então, vamos experimentar o opereta. Tem que ser assim, sabores diferentes. Ou que é outro? Tem um pão de mel, né? É, tem um pão de mel que aí tem um sabor diferente. Então vamos tentar esse e pega o Serenata de Amor, que ele é o clássico, ou pega aquele outro, Eclipse. Serenata de Amor. Prefere. Então vamos lá, bota aqui os bombons. O resto a gente vai botar na caixa. É, pra gente não ter problema aí na barriga. Graças a muito chocolate. Né? Então eu vou cortar um pedacinho para cada um experimentar, tá? É, porque a gente já é o terceiro vídeo, então a gente já experimentou um bocado de chocolate. É o que é muito estranho, que o mania que é novo, ele é então, grande, e o opereta que serenata é. Serenata de amor. O mania. Pão de mel. Opereta. Opereta. E o mania. Mania. Eu vou botar mais perto, tá? Deixa só. Pois é. Então, eu vou então, dizendo que vamos, não tenho muitas expectativas. Vamos do mania. Ao mania, porque. Eu não tenho muitas expectativas. Ele é o novo, então a gente vai experimentar ele. Ele tá dizendo que é sabor morango, então vamos ver. Já vou dizendo que eu não tenho expectativas perante ele, porque ele é de morango. Eu não gosto de doce de morango. Como é aquela sensação da caixa da Corica? Ele é bom, podia aquele ter, geladinho, a gente podia ter na geladeira é uma delícia. A gente podia ter combinado, tipo, fazer um embate, um de morango de um de coco do outro. Outro dia, né? Outro porque dia. Hoje o estômago já não já tá dizendo assim, chega. Bom, ele é um bombom, então em volta... Pensei que ele seria rosa. Tem chocolate. É, eu pensei também. Que ele seria rosa, todo rosa. Espero que ele tenha gosto de Nesquik. Então, eu cortei aqui e ele tem essa aparência. Ei, não no meio. Tem receio? Tem. Pô, mas é muito pouquinho. É entre isso daqui e o chocolate. Não parece nem morango, tá com cheiro. Não tem de cheiro. Chocolate. Parece caramelo, não parece morango. O aparência. Vamos ver aqui embaixo. Aqui ele ficou assim. Isso daqui embaixo é o quê? Coco? Não sei. Pois é, não gostei. Tá escrito não. Só, sabor morango. Não tem gosto de morango. Não tem gosto não, não tem sabor de morango. Gosto tem. É a mesma coisa. Você falou não tem sabor, não, mas tem gosto. Não tem cheiro de morango. Tô procurando morango. É, assim, gosto de morango. Só tem é gosto de morango no final. E parece que você tá mascando uma grama de chiclete. Sim, grudou tudo no dente. Porque o sabor mesmo. Porque eu não peguei minha água. Esquecendo da água. Eu vou ter que ficar assistindo tudo. Vamos lá, mais um com bombom. Sabor vamos maravilhoso. Usar o sabor de pão de mel, porque pra aí o serenata boca, limpa, né? A boca. Não, o serenata. É porque tu não experimentou isso. Esse pão de mel é ruim? Eu não me lembro dele ser muito bom, não, mas. Mas é pão de mel é bom. Eu só botei porque era diferente. Pô, se os caras fizerem pão de mel ruim, aí se demite. Aí ele. Aspecto de bombom, normal. Ele tinha que ser igual mel, laranja por fora e por dentro chocolate. Um pão de mel invertido, sabe? Aqui.
Ele é assim? É. Todo preto? Não tem mel. Parece que tem um recheio. Mas é bem sutil, não, assim, não. Pão de mel não é a laranja. Ah, olhando a olho nu não dá pra ver, não. Pão de mel não é laranja por dentro? Pão de mel não é laranja por dentro? Não. Ah, depende do pão de mel, porque tem. É, no meio é, porque é o, faz parte do pão mesmo, é meio laranja, meio marrom. Vamos ver aqui. Eu vou dizer, esse é o pior pão de mel que eu já comi na minha vida. Eu sabia que ele não era muito bom não, mas era o sabor diferente que tinha na caixa. Esse é o pior sabor de pão de mel que eu já vi na minha vida. Olha, esse foi o pior bombom de hoje. Deixa eu até beber aqui um guaraná. Pior do que o Mania, mãe. Ai, isso tá louco. Eu não tenho. Olha, água. O Mania não tem sabor. Não tem como dizer assim. Não tem sabor. Não tem nem como comparar. E agora vamos ao Opereta pra ver se Opereta melhora pra limpar aí a nossa situação. Pra limpar a boca, né? Por causa que o Opereta é o melhor de todos. É o único que a gente tem garantia. É tipo assim, o Mania é tipo assim. Não, a gordura que a gente comeu não valeu a pena. O pão de mel da Opereta tem essa corzinha. Ele é de chocolate branco a creme. Aí tenta ler creme. Aí. Creme. Sempre assim, ele com um pouco de gosto de chocolate branco, mas é creme. Lição de moral. Então, tá com um pouco de chocolate porque a faca tá suja. Lição de moral. Do bombom anterior. A cor dele tá meio diferente que antigamente. Ele era mais clarinho, ele né? Era mais branquinho. Claro. Eu espero que não tenha piorado o meu Opereta. Senão eu vou caçar vocês. Não, tá com gosto de Opereta. Negócio que eu tô com gosto do pão de mel. Então, ele até melhorou um pouco o gosto na boca, mas... Você tem água, imagina eu que não tenho água. Acabou. Acabou a água. Acabou a água. Acabou a água, não deu nem pra limpar a boca, eu só peguei a caneca mesmo. Então vamos ao último bombom, porque o vídeo já tá muito grande. Pô, 12 minutos e a gente experimentou 4 chocolates. Corre, corre! Imagina, vai ser maior do que o do Alpino que a gente ficou falando pra caramba. Corre! Serenata de amor, gente. Vocês sabem Serena. Como é que é. Esse parece mais pão de mel do que o próprio pão de mel. Aparência exterior. Tem mais formato de pão de mel. Então... É assim, galera. Vamos lá. Ele é sabor de quê? Eu nunca sei. Esse acho que é castanha de caju. Ele tem. É, castanha de caju. Vamos ver. O cheiro dele aqui. Ai, gente, o cheiro dele é muito. É bom. Tô surpresa. Esse é muito gostoso. Pô, tu me falou que não gostava? Tu falou que não gostava antes? Não, não foi esse. Quando tu falou, eu perguntei, tu não gosta de serenata de amor? Aí você balançou a cabeça. Eu achando que era ruim. Vai ver que eu pensava que era outro bombom. Olha, tá fresquinho o biscoito. Então, olha, foi tem o melhor do bis. Vídeo de hoje. Tem gosto de bis. Foi o melhor do vídeo de hoje. Não tem, pelo menos pra mim, não tem a dúvida. Olha, eu vou ter que concordar porque o Opereta ele foi danificado pelo Mania e pelo pão de mel. Infelizmente, Opereta. Mas você, não superou, mas sempre será o primeiro no meu coração, Opereta. Mas o Serenata depois do Galak. Depois do Galak, você. Então. E depois do balão de chocolate branco. Esse é o terceiro no meu coração. Então, na minha opinião, eu gostei mais do Serenata de Amor em primeiro lugar, dos quatro que a gente experimentou. Depois, o Opereta em terceiro. Terceiro é difícil, né? Terceiro e quarto tá meio difícil. O terceiro vai ficar o pão de mel, porque apesar dele ser ruim, ele tinha gosto. O Mania
nem gosto praticamente não tinha. Entendeu? Parecia, em vez de morango em si, parecia uma geleia de morango. Por isso que ficou um gosto meio esquisito, mas parecia que só tinha uma pitada. Não sei se o pedaço que a gente comeu, né? Porque eu tô com medo de pegar outro pedaço e ser outra gordura sem necessidade que eu vou morder. Entendeu? Se você quiser, a gente pode tentar experimentar aqui mais pro meio. Não, não, ser. Pelo amor de Deus, não! Não, não! Na minha opinião, o melhor é a serenata de amor, por culpa do mani e do pão de mel. Eles armaram para isso acontecer. Aí depois é o opereta injustamente. Aí depois é o... O resto pode jogar no fogo. Tô brincando. É... Ah, sei lá, vai o pão de mel mesmo, o mani é horroroso. Aí, bom, se você pensar assim, igual os chefes lá do Masterchef, se você pensar assim, qual que você não comeria? Aí você diz, é o pior. No caso, eu não conseguiria comer. Eu não sei. Pô, pior pão de mel ou uma goma de mascar que tem gosto de morango no final? Bom, se você pensasse em um gosto ruim ali naquele momento, que a gente não coisaria, seria o pão de mel. Eu vou dizer que o pior é a mania, porque eu odeio bala de morango com todas as minhas também, forças. Então... Realmente, me lembrando daquele gosto de morango, acho que mania, realmente. Então vamos encerrar o vídeo, porque... Não, garoto, por favor, ano que vem, melhora aí que esse vem. Sabor pelo aí amor desse de morango. Deus. E pelo amor de Deus, volte com a clareza do opereta, porque tá muito diferente. E se possível, volte com o bombom do beijinho, que eu gostava muito, eu esqueci o nome dele, ele tinha um beijinho assim rosa. Por favor, garoto, volta aí com ele, porque ele é muito bom. E se puder, por favor, aprenda a fazer algum bagulho de pão de mel, pelo amor de Deus. Dá só uma melhorada no sabor, porque a textura é que tá difícil. Um pouco. E aí, a gente vai comparar Nestlé e garoto? Espero que a gente experimentou. Se bem que a gente não experimentou. O vídeo já tá... Vai. Então, deixa aquele like se você ainda não deixou. Compartilhe o vídeo com os amigos. E se inscreve no canal se você não for inscrito. E, se possível, ative o sininho para quando tiver vídeo novo, postagem nova, você receber em primeira mão. Um beijo grande, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau!